Bom dia, povo. Bom dia, povo. Tudo bem? Tudo bem? Espero que sim. Espero que sim. O que você está fazendo hoje, Maria? Liquidificador. E o que você vai fazer com esse liquidificador? Jogar as bolinhas Ah, com essa tampinha. olha que lindo! Tem um botão aqui que eu colocar ela. Mostra pro pessoal onde que é o botão, onde que você vai colocar as bolinhas. Aqui nesse botão. E depois? E depois? Eu vou tampar. Depois você tampa. E agora, o Papai Noel tá ali. Mostra pro pessoal a sua árvore de Natal. Vai lá mostrar. Sua árvore de Natal? É que eu fiz com você. Quem foi que fez? Eu e você. Ah, Eu vou escorregar. escorrega. Deixa eu ir pra escada. Tá muito apertado aqui. Ai, tá doendo aqui. Ai, aqui. Mas aqui pra lá. Ó, o meu escorregador. Tem esse e tem essas partes que escorrega. Eu quero muito rápido. Mostra pro pessoal o seu fogão de novo. As bolinhas caiu tudo aí embaixo. Embaixo. Aqui, ó. Ah, seus brinquedos. E tem um mostrador. Eu não sei que tá. Cadê? Você não vai colocar as bolinhas? Sim, tem um negócio aqui. Vai voltar pro internet. Deixa eu empolenar. Vai girar um. Cadê esse? Agora eu vou mostrar uma mulher que faz assim na garganta e vai assim, ó. Não tem espaço para você brincar de bambolê. Espaço. Tem só aqui, né? Ele parou. Tem uma perna. Como for ali, né? Não vou. Tem mais espaço aqui. Olha o que eu faço. Com o dedo. Faz assim, ó. Onde que faz isso? Faz. Só lá fora. Deixa a bolinha, né? A bolinha de sabão. Cadê minha bolinha de sabão aí? Tá guardado, depois eu pego para você. Vamos encerrar esse vídeo? Não, ainda não. Ainda não? Não. O que você vai mostrar pro pessoal? Então, você nem colocou as bolinhas. Tá bom, deixa eu tampar isso, né? Ah, A gente... Aqui, ó. ah. Vou tirar com o escorregador. Ai, ai. Colocando nada, nada. Depois a gente tira ele. E a gente vai fazer na fora. Não, ele vai ficar aqui em casa. Assim, ó. Depois a gente vai fazer uma cerveja. Uma massinha que eu vou limpar o aquário, o peixe, o meu pai. Deixa eu pegar toda aqui, né?
negócio. Seu negócio aqui. Seu negócio. Vem brincar com o povo. O povo quer ver você. Ó, vamos dar pausa? Dá uma pausa? É.